Oi pessoal, mais um vídeo, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje a gente vai fazer uma tier list. É isso, mano. Tier list de todos os jogos do Sonic até hoje, atualmente. E bora, só bora. Que essa tier list é a melhor. Ó, esse Sonic Mania, Sonic Mania, eu deixo ele em ótimo, mano. Eu acho ele ótimo. Porque ele é meio difícil, entende? Não tem muito o que falar dele. Ele não é um dos melhores de Sonic, tipo, nível Sonic. E agora é o Sonic 2. É, eu acho que é o mesmo nível. Eu acho que é o mesmo nível, mano. Sonic 2. É, o Sonic 2 não tem que falar muito. Deus não. Blá, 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 blá. Tá, beleza. Agora é o Sonic 3. Essa bosta aqui. Ruim. Ruim demais. Olha, peraí. É ruim demais. Tem um A, excelente. B, ótimo. C, é bom. D, é. Aqui eu vou deixar ele em D que é mais ou menos e o E que é de ruim demais. D todo mundo já sabe que esse aí é mais ou menos não é tão ah esse sim agora esse é excelente não tem como falar é o é o melhor não não é o é não sei ele vai ter outro aí aqui o esse daqui eu acho mais ou menos também porque eu nunca joguei mas é o Sonic Shadow não gosto muito desse jogo. É meio mal feito. Que tem a princesa, essas coisas. Eu não gosto muito desse jogo da princesa aí. Agora, Sonic Dash. Eu deixo ele em bom. Bom. Ele é bom. Agora, ele não tem que falar muito. Agora, receba. Tome-lhe. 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 É, é isso, mano Não tem o que falar desse negócio bom Eu Espero que tenham gostado do vídeo e fui!